Peguei o raio logo.
também. Já. 14 horas de viagem até lá. É. Ah, então vamos lá. Saímos agora de Manaus aqui. Que horas são agora? Meia-noite? É. Mais ou menos meia-noite. 12h49. Estamos dirigindo aí pra pescaria. Daqui a 14 horas vamos chegar lá. Tem o grupo que não dorme. Já estão se preparando para amanhã, tá vendo? O Nilson já tá por aí, meu irmão? Ainda tá acordado? Opa! Bem-vindo. Chegaram mais. Como vai? Prazer, Maia. O Toninho. Tudo bem? Ô, Maia. E aí, Luiz? Como é que prazer tá? Em revê-lo. Prazer tudo é bom? Meu, querido. Tudo bom? Tudo bom? Estão se preparando. Ó, tem o pessoal aí que chegou agora aí. Estamos encontrando alguém para completar o grupo. Aí, ó. Esse não dorme. Amanhã vai amanhecer. Chegou agora, mas você tá aqui faz tempo. E aí? Você não tinha um melhor para convidar? Ah? Tive que ir bebendo para ele até agora. E ele forçando. Dá um repasse. Meu cabelo, vai. Pois é, foi cansativo, né? Chegaram agora aí, né? É, chegaram agora. Da ponte aqui, ó, ficando aí pra trás. O pessoal que chegou agora aí se recompondo aí pra amanhã.
Eu vou mostrar a você, ninguém vai acreditar. Não, João. Aqui pro Rio Negro, essa equipe aqui é terrível. Ô Vadim, aqui ó, Vadim, não larga o telefone, negociando até aqui no Alto Rio Negro. Não, tava tentando pegar aqui no Rio, voltando pro Rio Negro, tentando com o celularzinho, último gostinho. Pra provar, esse é uma foto. É isso aí. É. Todo mundo aproveitando para filmar, porque para telefonar, porque daqui a meia hora já não tem mais sinal de internet, não tem mais sinal de telefone, daí é só curtir a pescaria. É, seu João, novamente nós aí, tudo certinho? Ah, beleza, meu amigo. O meu xará aí, Antônio. Seu Roberval aí. Esse aqui que vai comandar o nosso trabalho aqui, ó. Vai ditar as regras aí de puxar a orelha aqui e não fizer certinho, não, né? E aí, Gabriel? Posso mandar uma mensagem lá pro Rio Negro que tu mora? Isso, Mafra. Isso, aí, mandar pra minha família, saudade já. Que legal. Obrigado. Olha aqui a visão aqui do mestre, aqui, o piloteiro. Quem não tem competência não senta nessa cadeira, né, Roberto? Tem que conhecer muito bem esse lugar, né? Eu nunca sou viadagem, né, João? Eu viajei aí com um cara que dizia que conhecia isso aqui, que tinha navegado por vários anos, encalhou três vezes. Até Santa Isabel. Então peça mais uma de vodka. A nossa sorte, rapaz, que nós encontramos. Que nós encontramos. Quem é que tá aí? Fala, Toninho! Quem é que tá aí, mano? Jauro e o Wilson. Rapaz, mas eu gosto de ver vocês trabalhando. Olha o trabalho tá aqui, intenso, ó. Olha só. Olha aqui a cara. Ah, peguei aqui escondidinho, ó. Escondidinho. Lá em Maragogi. Na Recife de lá, rapaz. Eu vou pra lá em fevereiro. Olha, olha só o equipamento dos homens aí. Delícia. E aí, João? Estamos voltando. Voltando. Aprender com quem sabe, né? Só os caras. Já estão tudo arrepiados aí, cara. Esse cara eu vou correr. Toninho, agora tá chegando o Toninho. Toninho, meus amigos! Toninho! Vou comprar direito autoral, porque eu tô sempre filmando. E aqui tem o pessoal que reservou a área. Aqui. Tô sem maquiagem hoje. Ah, e tem um detalhe, meu contrato com a Globo é bravo. Ah, é? Né? É exclusivo. Então, eu vou bater uma foto sua também, vai só um pouquinho com a câmera. Aí. Tem que fazer daqui pra lá. Opa! Eu estou. Um trabalhinho legal aí. Viu que escovou latindo o cachorro? Tem, latindo o cachorro que eu não tenho. Já pegou o cachorro no late, tem que abrir o olho. Não, e tem o pessoal que gosta aqui de conversa fiada, de contar mentira, né? Daí eles ficam tudo aqui, tá vendo? Tá. E eles pensam que todo mundo tá acreditando, né? O cunhado já tem tudo. É, como ele disse, ó, pode não pegar, mas que tá bem equipado, tá, né? Olha só. Olha só. Olha o equipamento lubrificante esse, né? Eita, olha só. Os homens aí, se prendiam. Bom dia. Estamos arrumando o material aí. É, legal. Olha as histórias aí, ó. Olha o equipamento da turma. Olha só as ferramentas aqui, ó. Olha só. Não, foi ontem. Ei, quer tirar essa máquina? De quem tem essa máquina aqui? Olha, já vem aprontando aqui. Gente aí pra fazer as coisas. Já precisar dessa linha aqui, ó. Como sempre, mas, né? Mas você também atrapalhar, mas. Essa aqui? Não, outra. Por trás, tá dentro. É tua? É do João.
Eu é a primeira vez, aqui na Amazônia é a primeira vez. Primeira vez? Sonho conquistado. É, veio junto com o João Luiz. Com o João Luiz Dresse. Eu falei pra ele, ele me disse que tinha uma turma que vinha sempre pra cá. Ah, e eu vou pescar sempre no Mato Grosso. Aí eu falei pra ele, olha João, a hora que vocês fecharem uma turma, se tiver uma vaga, me convida que eu vou ser parceiro. Aí veio o convite e estamos aqui. Seja bem-vindo aí, que seja uma... Isso aqui é um sonho, mano. Seja uma boa semana, né, Dê? Obrigado, obrigado. Será, com certeza. Não, aqui tem duas. Quem está organizando tudo aí é o João aí, que é o operador. O Maia sabe fazer. O que é? É que vai ser responsável aí pela... Tamo aí junto com a moçada aí. Deve ser uma pescaria ótima. Esse aqui é o preservador. O Antônio me mandou uns vídeos aí do trabalho de preservação de tartarugas. Eu vou incluir no vídeo. Vocês vão ver que trabalho bonito que eles estão fazendo aqui na comunidade. Esse é um projeto que nós temos no nosso rio lá. Todo ano ele emprega em cada comunidade, no mínimo dois pais de família. E é um meio de sobrevivência. No dia de hoje, ainda mais com essa pandemia, a dificuldade está muito para a gente conseguir se manter. Esse é um dos projetos que, graças a Deus, a gente abraça. É um projeto bom através da nossa associação, a Ágil, que é a frente desse projeto. A gente já também incentiva as crianças na soltura, que nem vocês vão observar no vídeo. A gente faz junto com as crianças, muito treinamento, que é para no futuro ideal também dos nossos filhos e dos nossos netos. Parabéns, Antônio. Depois eu vou fazer uma matéria separada ali, por causa do barulho aqui. Vou fazer separadinho, tá bom? Valeu, obrigado, papel. E aí, bichinho aí, ó. Bichinho do projeto Pé de Pincha, hoje é o dia da soltura. Tracajá, tracajá, tartaruga, tracajá, irapuca. E a moçada aí que veio pra soltar a reunida aqui no Gaspar. Aqui o Marcos aqui, ó. Oi. O que é irapuca, hein? Quem foi que te falou que isso aí é irapuca? Irapuca. Mas quem foi que te falou que é irapuca isso aí? Irapuca de vermelho. Ah, irapuca é vermelho, hein? É. Ah, tá. A cabeça dela é tudo vermelho. Pega uma aí pra mim ver. Sim, tem. Cuidado, Marcos. Mostra aqui. Não. É, isso é pra saltar, tá? No rio, lá na praia, tá bom? Eu vou juntar os irapucos com os sacos, já, os coisas de assar, sim. Mais que deu, desocupa outro. Beleza? O que tu veio fazer aqui? Veio soltar a tartaruguinha, foi? Foi. Foi? Vai soltar, é? Solta, meu filho, solta na água. Isso. E a Graciane, ó. Aqui o Bruno. Aqui tem mais. Tá andando, vai. Bonito, né? Não, é bonito, é muito. É. E o Marcos participando. Viva, oh, mas quanto ela leva de uma vez? Não deixe cair, tá? Cuidado dos peixes das pessoas, é. Cuidado com o peixe lá atrás. Tem bicho na praia lá. Tem que soltar na beira d'água para não. É, sim. Estão querendo chegar na água, né? Coitado. Coitados. Aquele balde lá na água. Solta eles. Marco, lá vai, mano. Tá tudo de cabecinha lá, deixa. Aí agora tem que tomar cuidado. Agora. Vamos embora. Mas ele daí não foi, não. Mas ele foi que ele está debaixo do pau. Ele está se escondendo. Vamos dar uma ajuda para ele. Tem um outro aí. Na hora de ir embora. Onde? E o do seu Luzão? Estão presos assim, senhora. Miri? Sim, mas tá bom.
Mata, gente. Eles vão embora no ritmo deles agora. Tá, tá. Então, o Antônio já soltou dele lá fora. Vem lá com o vará. Vão soltando, por favor. Meninas, todo mundo. Vai. Ô, campeão. Manda um alô aí pro pessoal. Olha lá. Ó. Aí, cara. Comandante do barco, Richard. É. Olha que barco! Esse cheiro lá na guia, você quer que eu conheça? O Uber? Olha lá. Ah, esse aí, esse é bom, eu conheço. Esse aqui é o mais vinho, olha lá. Esse não, esse é o maior. Esse é o Jatão. Já estão ficando bravos, Goiânia. Amanhã nós estamos nessa, Norberto. Amanhã nós estamos numa dessa. Norberto, você tá bem, Norberto? Tá se chamando? Vai, pô. Então vou pegar uma dessa. Olha só, olha só. Aqui não dá tempo. Esse é o nosso aperitivo aqui antes do almoço, ó. O Antônio aí tá nos servindo aí. Aqui eles chamam de sardinha. É uma delícia. Eles estão servindo sardinha e pacu. É um aperitivo aí antes do almoço. E o pessoal não gosta. Não sobra nada porque eles não gostam de fazer desfeita. Roberto. Oi. Lembra aquela vez que nós atravessamos? Dia 10, domingo, nós estamos rumando para o rio Jauaperi, que vai ser o nosso destino aí. Thank you.
chuvinha dessa, um café não é a melhor coisa, né? Eita, coisa boa, olha só, batata doce. O que é aquilo ali? Cuscuz. Coisa boa, hein? Ah, vou mostrar aí a Valéria aí, ó. É que tá. Como é teu nome? A Fran, auxiliar aqui, ó. Olha só. Olha o que nós estamos comendo aqui, ó. Tem os mousse de abacate que ela fez hoje aí, que é o pudim de doce de leite. E aí? Olha, velho. Olha aqui isso aqui, ó. Lindo, né? Muito bonito. Tem que botar o drone pra voar mais filmando, né? Pois é. Cadê o drone? Cadê o drone? Come no drone. O solzinho, o pôr do sol. O Mário que não gosta, né? Do pôr do sol. Ele relembra o tempo lá do Foz do Iguaçu, né? Ali em Cascavel. Não deve...